dentro da direção da área. Agora faz o passe por dentro para o Roger. Bom passe, condição legal. Olha, o Roger faz uma graça. O da Silva não dá espaço. O Roger chega, o Gustavo completa. Olha o gol! A Buda! Gol! É de A Buda! É do Corinthians! Vai para a cobrança de escanteio, Coelho. Bola para dentro da área. Olha a cabeçada! Gol! A Buda! Do Corinthians! Topo da tabela, se embalar com o apoio da torcida, que todo mundo conhece. O time que nos acompanha quando o time está em fase ruim, quando está em fase boa, então lota qualquer estádio. Aí dá um ânimo maior para a equipe. Então eu acho mais provável o Corinthians ser campeão do que o Vasco cair. E o Corinthians chega com boa bola para o Abuda! Gol! O Abuda do Corinthians! Uma arrancada de Roger, um passe para o Abuda, um chute cruzado lá no canto direito, indefensável. Olha como o Roger trouxe a bola. Chamou a marcação do Éder, deu para o Abuda, quando o Ciro chegou, a Abuda bateu firme, bola para o fundo.